O Mosaico de hoje tem muita música, história e curiosidades. E para começar, você vai conhecer o trabalho da cineasta Mia Mozart. Não saia daí, que o Mosaico está só começando. Aos 22 anos, a juiz forana Mia Mozart descobriu e se inseriu no universo do cinema. Hoje, 3 anos depois, a diretora de cinema tem uma produtora na cidade, a Submerso Produções. Ela nos contou sobre a sua relação com o teatro e como ele serviu de ponte para o cinema. Mia Mozart começou sua trajetória aqui, no Centro Cultural Bernardo Mascarenhas, onde fez teatro por 2 anos. As pessoas que mais me inspiram, na verdade, no cinema são os professores que eu tive no teatro. Então, na verdade, é só com o pessoal do teatro mesmo que eu tive esse contato meio apaixonado pelo cinema. Eu acho que é o único contato que eu tenho de tanta inspiração e íntimo com o cinema vem do teatro. E como você acha que o cenário de cinema Juiz Forano contribuiu com a sua formação? Eu já dei algumas entrevistas falando que cinema em Juiz de Fora pode ser feito sem orçamento. Acho que é um dos lugares que te permitem isso. As pessoas, elas te ajudam. Isso é fantástico. Mas eu retiro completamente esse argumento de que dá para fazer cinema aqui em Juiz de Fora sem orçamento. A gente faz porque as pessoas são excelentes. Eu não conheço pessoas tão boas assim para trabalhar na área. A diretora já tem 3 curtas-metragens. 2 Segundos, Azul e 1206. O 2 Segundos, que foi o nosso primeiro curta, é sobre relacionamento. O que é um relacionamento? E sobre como se relacionar com pessoas e todos os tipos de pessoas, sabe? O Azul é sobre uma casa. E é essa casa onde a Alice habita, sabe? E ela habita com o pai e vai lá entender o que está acontecendo com essa menina. Ela tá sofrendo coisas que eu acho que todas as pessoas sofrem, mas a gente não quis dizer o que, que era, porque a gente não sabe o que, que ela está sofrendo também. São angústias de um pequeno ser humaninho, que é a Alice. E o 1206 é sobre um casal de meninas que está tentando resolver uma briga no meio de uma festa. Então, gritos, bagunça e gritaria no meio do curta. Atualmente, Mia está produzindo o curta número 4, Poeira. Ela relembra as experiências pessoais que a levaram até essa produção. O Poeira, eu tenho muito carinho com ele. Então, para mim ele é muito difícil até para explicar, mas ainda é Alice. A gente tem uma personagem que ela passa em todos os curtas e nesse filme a Alice está passando pelo processo de tentar sair de um quadro de depressão que é impulsionado por redes sociais. O Poeira é sobre, acho que, as dores que a gente passa ultimamente e que a gente mesmo se bota para passar. A gente não consegue falar de coisas que a gente não conhece. Então, acaba que todos os meus filmes têm a ver com alguma coisa que eu passei. Mas o Poeira, para mim, acho que é o que tem, que é assim, peguei minha experiência de vida e falei assim, olha, toma, é isso aqui, roteiro. Eu passei 2 anos dentro de uma depressão terrível, de uma ansiedade bizarra. Era impossível realmente sair da cama. Tinha horas que, tipo, eu só queria dormir. E aí eu falei assim, então, já passei por isso? Foram 2 anos bem difíceis, então o que eu posso fazer? Usar dessa experiência para alguma coisa que possa ajudar alguma pessoa? Ou que simplesmente eu consigo fazer meu trabalho com isso? Porque tem que ter servido para alguma coisa. Não pode ter sido só para eu passar por aquilo. Se eu puder fazer um filme onde as pessoas olhem para aquela ansiedade, aquele tipo de ansiedade e falem assim, poxa, meu amigo tem esse tipo de ansiedade, olha, ele não tá de drama, aquilo realmente é uma doença. Tô, ó, com meus 2 pezinhos no céu. Tô muito feliz se eu conseguir fazer isso. O trabalho de Mia já foi reconhecido em diversos festivais, como no Primeiro Plano aqui em Juiz de Fora e até em Cannes, na França. Eu acho que Cannes foi meio que um tapão na cara da gente. Você é super bem recebido, mas você é ninguém. E aí, eu acho que a melhor coisa de ter ido para Cannes para mim foi saber que
eu estava só começando, eu era uma formiguinha ainda, e que eu tinha que estudar muito, e que eu tinha que ser muito cabecinha baixa, porque o cinema é muito legal, é divertido, você vai à premiação, fazer um curta é super divertido, fazer cinema é muito bacana, mas se você não lida com isso como se fosse a sua profissão, você pode esquecer, sabe? Não tem como lidar com cinema só como diversão, saca? E eu acho que Cannes serviu pra isso, pra gente entender que é muito divertido, mas tem muito trabalho por trás, e você tem que se aplicar demais, porque o cinema não se faz sozinho e as pessoas não dão o cinema pra você. Você tem que pegar nos dentes, assim. Eu acho que Cannes pra mim simboliza isso, sabe? É descobrir como é que cinema é de verdade. Mia, o que significa cinema pra você? É uma profissão igual a qualquer outra, tipo, fazer cinema. Pra mim, ela não tem nada de especial, tipo assim, fazer cinema não é diferente de outra profissão, eu acho que ela tem tanto valor quanto qualquer outra, mas eu acho que o cinema, tipo, ele mexe num lugar que é muito perigoso, acho que o cinema mexe com a alma. E pra mim o cinema significa mexer com a alma de outra pessoa. Pra mim é uma das maiores responsabilidades que eu tenho na minha vida. Quando eu escrevo um roteiro o que eu tô passando? Porque isso significa mudar a vida de alguém. Então pra mim cinema é tentar fazer o melhor possível pra vida de qualquer pessoa. O que eu posso fazer de melhor pra alguém tá no meu filme. E às vezes eu não consigo fazer o que é realmente o melhor, mas eu tô tentando. E para quem tem o sonho de estar onde Mia está hoje, ela aconselha. Estude. Para mim é a maior dica que poderiam ter me dado e me deram e que eu posso passar. Estuda muito e peça ajuda. E no próximo bloco você confere tudo o que aconteceu no primeiro encontro de cultura judaica de Juiz de Fora. Não saia daí que o Mosaico volta já. Bahama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. O judaísmo nasceu no Oriente Médio há cerca de 4 mil anos atrás, com a busca da terra prometida pelo profeta Abraão, cruzando mares e etnias, chegando até as terras mineiras. O Mosaico veio ao primeiro encontro da cultura judaica no Museu do Crédito Real para mostrar um pouco desse movimento que vem crescendo na cidade de Juiz de Fora. Otto, organizador e atuante no movimento judeu, explicou que o povo está presente na cidade desde o período do café, tendo influência nas escolhas dos nomes antigos de cidades próximas, como São José das Três Ilhas, que originalmente tinha o nome de Velha Sião. E falando um pouco mais da contemporaneidade, as famílias judias estão em Juiz de Fora desde os anos de 1920, teve o auge entre 1930 e 1960, também com a chegada de alguns imigrantes alemães, poloneses, franceses também. Depois ela dá uma diminuída de um certo impacto e ressurge agora. Dos anos 2000 para cá, a gente tem notado bastante pessoas vindo para cá, até por conta do polo da cidade. Otto, de onde surgiu a ideia de trazer o encontro da cultura judaica para Juiz de Fora? Bom, foi uma soma de emoções, né? Primeiramente foi por conta da própria comunidade aqui de Juiz de Fora, que tinha, da gente poder fazer um encontro para poder mostrar a nossa cultura para Juiz de Fora.
E o segundo ponto veio como uma cobrança do Confarad, que é o Conselho Sefaradita do Brasil. O objetivo, principalmente, é para atender um pedido de Ozias Wurman, ele é jornalista também, e nesse evento ele comentou sobre algumas questões de Israel, do povo judeu, que é muito pouco explorado assim, pelas mídias, e quando é explorado sempre existe uma linha tendenciosa. E aí o motivo do evento acontece justamente para a gente poder fazer essa exposição. O evento realizado vai muito além de uma exposição da cultura judaica. Para a palestrante Edilane, a união de mentes no Museu do Crédito Real simboliza a volta de uma comunidade judia ativa em Juiz de Fora. A gente de Juiz de Fora precisava disso, porque a movimentação da cultura judaica que era muito parada. Há uns 3 anos atrás, 4 anos, quando eu comecei a circular com a comunidade judaica aqui, era muito pequeno. O pessoal sai daqui para ir para a sinagoga em Petrópolis ou no Rio. Então não tinha esse movimento aqui. Eu acho que esse primeiro encontro é para poder consolidar o movimento na cidade e expandir a cultura. E eu acredito que a gente vai expandir mesmo essa questão do conhecimento, as pessoas terem contato com os judeus, com o mundo deles, que é um pouco diferente, culturalmente encantador. E a gente não consegue tocar em muitos pontos dentro da história sem falar dos judeus, né? Então, acho que é muito importante e vai expandir, não é restrito. Os irmãos Esther e Joseph, judeus praticantes e atuantes em Juiz de Fora, explicam a importância da consolidação do movimento judeu na cidade, tanto no âmbito religioso quanto no cenário social. A comunidade judaica é sempre... onde está, ela sempre promove a cultura e a economia do local, através dos negócios, através das festas que ela promove, através da ajuda à população mais carente. Isso se faz em todo o mundo, aqui em Juiz de Fora não seria exceção também. Ou seja, aqueles que têm poder econômico mais alto ajudariam os que têm poder econômico mais baixo. Eu vou te falar, a cultura judaica ela é muito bonita. Fora saber a história do povo judeu, tem danças, tem culinária judaica, é muito rica, tá? É muito diferente. E agora a repórter Daniela Pires te leva para conhecer um comércio um tanto quanto inusitado. Na movimentada rodovia do Bosque do Imperador, uma onça enorme espera pela nossa equipe, mas não precisamos temê-la. Com a estampa do tradicional animal das florestas brasileiras, André e Edneia apostam na criatividade para driblar a crise e surpreender os clientes. Essa ideia surgiu de uns 3 anos para cá, que a crise realmente veio apertando e tudo, né? E eu observei que a venda numa loja é uma venda passiva. Você está ali parado, esperando a pessoa ir lá comprar e levar o produto onde o cliente está, tornar uma venda ativa. Não adianta na crise você ficar parado atrás do balcão esperando que as coisas vão melhorar. Você tem que fazer alguma coisa. E quais têm sido os resultados dessa tentativa? Olha, surpreendente. A grande verdade é que além de eu conseguir mostrar o produto, surgiu até um fato que eu não esperava por ele, mas que foi muito gratificante. Eu consegui provocar a curiosidade das pessoas. Então, Daniela, as pessoas estão gostando muito, as mulheradas bate foto, ai, amei a criatividade de vocês, você entendeu? Está sendo muito, muito gratificante pra gente. A rodoloja é toda pensada nos mínimos detalhes, desde a estampa até a escolha do produto, formando um conjunto comercial inovador na cidade. Eu sou casada com o André e eu amo onça. E o que, que ele fez? Ah, você gosta de onça? Então vamos fazer o Anjo de Onça para você. E por que a escolha do mercado de bolsas e sapatos? Olha bem, na verdade, bolsas e sapatos, o calçado eu já trabalho com ele há muitos anos, entendeu? Então, por que sapato e bolsa? Sapato e bolsa são coisas que as mulheres compram toda hora e não medem sacrifício para comprar. O modelo inovador de comércio, do tipo rodoloja, dá aos comerciantes mais liberdade para criar e vender seus produtos. Muitas das vezes a pessoa tem a loja lá, a gente fica esperando o cliente ir até nós, né? E o benefício da rodoloja, a gente vai onde que o povo está e isso se torna uma venda ativa. O fabricante que produz, que faz tudo, ele simplesmente fica dentro da fábrica, ele não vê as novidades. Eu notei uma grande diferença quando eu comecei a participar das feiras de calçados, feiras de lançamento de novas matérias-primas e tudo, entendeu? Isso foi abrindo a cabeça da gente, entendeu? A produção, olha bem, no início era própria, tá? Hoje eu só produzo alguns
alguns lançamentos, algumas modelagens assim que a gente vai desenvolvendo. Porque de acordo com a loja, você está com contato direto com o cliente fala assim, ô moço, você tem aí aquela sandália assim, assim? Então, muitas das nossas pesquisas já vem direto do que o cliente pede. E no próximo bloco você confere tudo o que rolou nessa última edição da Batalha de Barbeiros. Não saia daí que o Mosaico volta já. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Tesouras, cortes, tinturas, tudo isso aliado a muita atenção. Essa foi a primeira batalha de barbeiros de Juiz de Fora, promovida pela Barbearia Navalhas de Ouro. Esse duelo de barbeiro ele foi iniciado a princípio para a gente fazer uma contratação, né? Então, por que não fazer dessa contratação um evento, né? Onde surgiu o duelo de barbeiro. A gente começou a etapa como corte disfarçado, que é um corte 90% pedido hoje dentro da barbearia. Passamos para corte na tesoura e finalizamos hoje o evento, o duelo, com corte e pigmentação. Corte livre, né? Eles escolheram o tipo de corte que eles queriam fazer com a pigmentação, que também é outro item pedido na barbearia. O evento fez tanto sucesso que Alexander, eliminado na terceira etapa, resolveu voltar para ajudar Ítalo, um dos finalistas, mas desta vez como participante. No momento você fica meio atencioso, né? Na hora do nervosismo, mesmo seu barbeiro estar, acaba passando para você. Você acaba olhando os oponentes dele, como que eles estão fazendo, e o seu. Você tenta ajudar ao máximo e ele passando, ficando quieto, não mexendo muito. Os quatro finalistas receberam vários prêmios. Além do troféu, eles também foram presenteados com acessórios e objetos diversos. Vou falar o ganhador, tá? O ganhador da batalha aí, com méritos assim, extraordinário, fora do que a gente estava imaginando. Com certeza a pessoa teria uma vaga, né? E a vaga está aí para poder participar da barbearia na Vale de Ouro. É você, beleza? Estou muito feliz por ter ganhado a batalha no meio de tantos barbeiros bons, né? Bons não, ótimos barbeiros, né? Eu estou muito feliz por ter ganhado em primeiro lugar aí a batalha. E essa grande final, ela veio mostrar que foram quatro barbeiros totalmente diferentes, cada um com a sua particularidade. Eu não sei se eu teria coragem deles de me expor a esse ponto de batalhar e ser julgado por alguém, eu acho que é bem complicado, mas foi pressão total. E agora no Mosaico tem muita música com a Silvio Gomes Orquestra. Música e sincronia. Esses são os elementos utilizados pela Silvio Gomes Orquestra para encantar todo o público de Juiz de Fora. Criada em 2002 pelo maestro que dá nome ao conjunto, a orquestra surgiu do curso de harmonia ministrado por Silvio Gomes na Pro Música, que ofereceu a estrutura necessária para o novo desafio do maestro. Aos poucos, a orquestra foi tomando forma. Hoje ela faz sucesso e coleciona apresentações marcantes.
comecei com os alunos da ProMúsica. Eles foram me apresentando aos músicos da cidade e aí fomos montando um contato. Músico sempre acaba se encontrando. E aí fomos montando, fomos arregimentando os músicos até que chegamos a um número para formar uma big band. E aí daí, pela orquestra passaram diversos músicos, músicos mais famosos da cidade hoje em dia. Quase todos eles passaram pela orquestra, ou foram meus alunos, ou passaram pela orquestra. E foi assim que eu conheci os músicos, através dos músicos da ProMúsica, que foram me apresentando aos músicos da cidade. Hoje em dia ela conta com 4 saxofones, 2 tenores e 2 altos, uma flauta, 2 trompetes, um flugue, um trombone e a base, né, que nós chamamos de base, que é piano, baixo, bateria, guitarra e percussão, e mais 2 cantoras. E quais apresentações mais marcaram você e a orquestra? Olha, cada apresentação é uma apresentação única. Nós, é como se fossem filhos nossos, né? Então não tem um melhor. Todos foram maravilhosos. Agora, obviamente, teve apresentações que nós contamos com grandes nomes, né? Eu tinha um projeto chamado ProJazz, que nós fazíamos todos os anos na ProMúsica, no Teatro da ProMúsica, onde eu trazia grandes nomes da música nacional e até internacional, como Leila Pinheiro, João Bosco, Rio do Ora, Nanda Caymmi, e, enfim, Leni Andrade. E a gente todo ano fazia um ProJazz, eu trazia músicos do Rio, e fazíamos concertos maravilhosos, e as casas ficavam lotadas, era um sucesso, era um problema porque não dava, dentro do teatro não cabia um número de pessoas que vinham para a porta querendo entrar, e às vezes até tumulto na porta, mas era uma coisa muito gostosa. Regente e idealizador da orquestra, Silvio Gomes conta com grande experiência no ramo musical, e se utiliza dessa experiência para conduzir o conjunto. A orquestra, obviamente, ela depende do seu maestro, né? E dos músicos, né? A orquestra é uma combinação dos músicos e do maestro. Eu faço os arranjos, e eu também, muitos alunos da orquestra, muitos músicos da orquestra foram meus alunos, assim como muitos músicos da cidade aqui. Então, obviamente, a gente vai passando conhecimento e vai orientando a orquestra, a função do maestro. Eu sou também, além do maestro, sou o arranjador. Eu faço os arranjos, levo para a orquestra, ensaio a orquestra, vou orientando como fazer, como tocar, como fazer, né? E vou dirigindo. Depois, nos concertos, então, eu faço a regência da orquestra, né, nos concertos. E, maestro, o senhor nos contou que, durante a sua carreira, você participou de muitos programas de televisão, de rádio. Tem como contar um pouquinho para a gente dessa história? Bom, no Rio eu participei, eu fiz a direção musical da TV Tupi no programa Aqui e Agora, até o fechamento da emissora. Realmente até o último segundo da emissora nós estávamos lá trabalhando, pedindo para que a emissora não fosse fechada, mas infelizmente a Tupi foi fechada. E a Tupi, justamente, que era foi a primeira emissora de televisão do Brasil, né? Depois fiz até novela na TV Globo, A Volta por Cima, que era um caso verdade. Aqui em Juiz de Fora eu tive um programa aqui na casa, né? Na TV EA de Juiz de Fora, um programa chamado Musical Informal, onde eu trazia músicos da cidade, grupos musicais, e eu os apresentava, eles faziam alguns números e depois eu fazia uma entrevista. E tem como contar pra gente também como veio o intuito de escrever um livro, qual é o principal objetivo? Bom, o livro surgiu primeiro da necessidade que eu tinha como professor de botar em ordem, né, todo aquele material didático que eu apresentava. E também pela solicitação dos músicos e dos alunos que pediam: maestro, escreve um livro, poxa, tem um material tão bom, mas escreve um livro. Daí então eu escrevi um livro, e o livro é destinado a todos os instrumentos. Por isso chama-se Harmonia para Todos os Instrumentos, porque serve para todos os instrumentos. Atualmente, o incentivo do público é o fator principal para a manutenção da orquestra. Silvio Gomes relata sobre a boa recepção que o projeto tem e sobre os efeitos que a música exerce nas pessoas. Graças a Deus nós temos sendo muito bem recebidos. Aliás, esse feedback é a razão principal da existência de um artista, né? Nós nos alimentamos justamente desse feedback que o público nos dá. E nós ficamos muito, é muito gratificante quando terminamos um concerto, a gente vê. Primeiro que durante o concerto ficam às vezes em pé, às vezes na chuva, já aconteceu de
público na chuva assistindo a gente. E quando termina o concerto, vem pessoas de todas as faixas etárias, de todas as classes sociais, que vêm agradecer, parabenizar, e a gente vê a emoção nos olhos das pessoas. Então isso é gratificante, você vê que você está contribuindo de alguma maneira para a alegria das pessoas. O Mosaico fica por aqui. Você pode assistir a este e outros programas no nosso canal no YouTube. Você fica agora com o som da Silvio Gomes Orquestra. Até semana que vem. Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.